Olá, boa noite a todo mundo que nos acompanha em mais uma live do Universidade para Todos. Sejam todos bem-vindos. Hoje nós temos mais um bate-papo aqui com convidados super especiais. Deixa eu só conferir aqui como é que está a nossa imagem, som, pedir um retorno aqui já da nossa equipe também, para que a gente possa começar esse bate-papo de hoje, beleza? Tem uma galerinha conectada aqui com a gente. Só mais um instantinho e a gente já começa a conversar. Deixa eu ver aqui a. No Instagram estamos com problema de imagem. Deixa eu só reconectar aqui. Só um pouquinho. Vamos lá, só mais um pouco, gente, que a gente já começa o nosso papo, ok? Pronto, agora estamos com a imagem ok no Instagram, no Facebook, o som ok. A equipe já me confirmou aqui que está tudo beleza, né? Então vamos lá começar a conversar. Hoje, a nossa live, a gente vai conversar sobre os desafios da escolha na vida profissional, né? Seguindo a mesma dinâmica aí de toda semana, né? Temos aí a publicação dos vídeos semanais, das séries semanais, que trazem para a gente aí um debate acerca do tema da semana. E hoje nós realizamos a live para poder debater os temas que foram trazidos pelos nossos convidados. Essa semana, excepcionalmente, a nossa live acontece hoje, na quinta-feira, porque na segunda-feira dessa semana foi feriado, né? 7 de setembro, todo mundo é filho de Deus. Então a gente decidiu, né, tirar o feriado aí para a equipe dar uma descansada e retomamos com a live hoje na quinta-feira, mas é só essa semana que é excepcionalmente na quinta. A partir da próxima semana a gente volta de novo na segunda-feira, como já é de costume, com o nosso papo aqui no canal do YouTube do Universidade para Todos. Lembrando também que hoje nós estamos também ao vivo no Instagram, né, com a galera do Instagram, que está acompanhando a nossa live hoje. Não sei se está travando, se está ok, disseram que está travado aqui, mas eu já tentei ajustar aqui no começo. Então, quem está acompanhando a gente no Instagram, né, a live está acontecendo aqui também no canal do YouTube da Universidade para Todos. Então, quem está no Instagram da Universidade para Todos, quem ainda não está inscrito no nosso canal do YouTube, segue lá para o YouTube, se inscreve no canal, ativa a notificação para poder acompanhar todos os conteúdos do UPT e também poder assistir em uma tela maior, né? Não só por aqui pelo Instagram. Então, segue lá para o YouTube para poder acompanhar a nossa live também, ok? E quem está aqui acompanhando hoje, quem ainda não está inscrito no canal, se inscreva no canal, ative as notificações que tem conteúdo todos os dias no canal do YouTube da Universidade para Todos. E também é muito importante para o projeto que as pessoas se inscrevam no canal para estar fortalecendo esse canal de comunicação, né, que está trazendo conteúdo bacana para vocês toda semana. Para poder começar, como de costume, como a gente faz toda semana, vou chamar aqui a nossa coordenadora geral do projeto, que vai falar um pouquinho aí sobre as novidades da semana, dar as boas-vindas aos convidados, né, e receber vocês também. Professora Simone Vanderlei, boa noite, seja bem-vinda a mais uma live. Seu microfone acho que está desligado, Simone. Você mandar tanto eu desligar esse microfone, tá vendo? Agora foi. Pronto, boa noite a todos e a todas que acompanham, né, os nossos encontros já marcados. Hoje, excepcionalmente, estamos na quinta-feira, Ícaro já explicou, e com um tema super interessante. Nós vamos falar sobre a universidade, sobre a questão da escolha profissional, enfim. E trouxemos aí três pessoas incríveis que têm muito a dar. Então, eu quero já antecipadamente agradecê-los pela disponibilidade, generosidade de fazer vídeos maravilhosos, que aí eu peço que vocês entrem lá no nosso, né, no nosso na nossa listinha dos vídeos, assistam, tão incríveis. Então,
professor Bites, o nosso reitor, professor José Cláudio, nosso colega, professor da UNEB, né, todos aqui, e uma convidada que não é unebiana, mas que veio com toda a disponibilidade, que é Glenda. Então, vou desejar boa noite, que a gente tenha uma live maravilhosa. Tchau, tchau. Beleza, Simone, valeu. Deixa eu só conferir aqui como é que tá no Instagram. O pessoal disse que no Instagram tá dando uma travada, mas a gente entrou aqui no Instagram só para poder convidar a galera que está acompanhando, né, para poder vir para o canal do YouTube, acompanhar a nossa live da Universidade para Todos. Então, quem está acompanhando pelo Instagram, segue para o canal do YouTube do UPT, né, para poder acompanhar a nossa live, que começou, está começando agorinha. Então, quem está no Instagram acompanhando aí, segue para o YouTube, que a gente vai. A gente vai bater o nosso papo aqui com vocês, beleza? Então vamos iniciar, né, nosso papo de hoje. Nós temos aqui três convidados super especiais que vão conversar com a gente. E aí eu queria chamar o nosso primeiro convidado de hoje, que é o magnífico reitor da Universidade do Estado da Bahia, o professor José Bites de Carvalho, para poder fazer sua saudação inicial, cumprimentar, né, os nossos convidados e o público que está acompanhando aqui também pelo YouTube. Professor Bites, boa noite, seja bem-vindo à nossa live. Boa noite, Ícaro. Obrigado aí pelo convite, né? Quero destacar a importância de estar comunicando e falando para os nossos jovens. Portanto, é um prazer estar aqui, principalmente também pela companhia, né, com o professor Cláudio, que é um pesquisador, professor da universidade, um pesquisador. Já estou apresentando o currículo dele, mas é pela importância para nós, do trabalho que ele desenvolve, inclusive no Centro de Referência de Direitos Humanos, Desenvolvendo Humanidade. Portanto, é fundamental essa articulação, como também com a doutora Glenda Portela, da área da psicologia, e que com certeza tem uma experiência grande nesse tema e poderá contribuir decisivamente para os nossos jovens, né, no sentido de orientá-los e ajudá-los mesmo ao longo desse processo de escolha profissional. Eu estou aqui à disposição, né, o pessoal pediu para falar um pouco da universidade pública, e é nesse sentido que nós queremos esclarecer e destacar a importância dessa universidade no panorama do Brasil e na formação dos nossos jovens. Beleza, professor, seja bem-vindo à nossa live. Obrigado por ter aceitado o convite, disponibilizar um pouco do seu tempo para poder acompanhar aqui com a gente, estar batendo esse papo. Vou chamar aqui os nossos outros convidados e daqui a pouquinho a gente volta a conversar, que tem bastante assunto hoje, beleza? Obrigado. Então, a nossa segunda convidada de hoje é a Glenda Portela. Ela é psicóloga graduada pela UFBA, pós-graduada em psicopedagogia e atua na área escolar e clínica. Glenda, seja bem-vinda à nossa live. Obrigado por ter topado participar, por ter aceitado o convite. Eu que agradeço. Sou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Espero que possa contribuir na área da orientação vocacional e profissional também, para os estudantes que estão nos assistindo. Tem muito a contribuir, inclusive o vídeo que saiu durante a semana aí foi bastante elogiado, Que bastante gente bom. acompanhou, compartilhou. E aí tem uma galerinha hoje aqui também já acompanhando para poder conversar um pouquinho mais sobre esse tema. Seja muito bem-vinda, vou chamar o nosso terceiro convidado e a gente volta já a conversar. Obrigada. Nosso terceiro convidado de hoje, ele é coordenador do Centro de Referência em Desenvolvimento e Humanidade do CRDH, da UNEB, pós-doutor em Direito pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutor em Educação pela Universidade Federal da Bahia, além de pesquisador nas linhas de Desenvolvimento e Humanidades. É o professor José Cláudio Rocha, que também é uma grande referência na nossa universidade. Professor José Cláudio, seja bem-vindo à nossa live. Boa noite a todos. Eu quero agradecer aí o convite, agradecer ao professor José Bites, né, as palavras e falar do apoio da reitoria ao nosso trabalho lá no Pelourinho, no Centro de Referência em Desenvolvimento e Humanidades, né. Cumprimentar também a doutora Glenda Portela, né, pela participação nesse trabalho. E assim, é um prazer para mim poder sempre estar compartilhando as informações que nós conseguimos produzir, né, no Centro de Pesquisa,
essa é uma forma hoje viável e possível de a gente estar compartilhando. Ontem eu participei de uma live com o pessoal de Alagoinhas, né, do campus 2 de Alagoinhas, e hoje estou aqui com vocês, né? E é muito importante falar para vocês que estão chegando agora na universidade e vão ter que fazer uma opção em relação aos cursos que a Universidade do Estado da Bahia oferece e outras universidades também oferecem. Então, agradecer desde já a participação e estou à disposição de vocês. Professor Cláudio, eu queria já começar conversando contigo, inclusive, né? Certo. Como o tema da live de hoje já antecipou, a gente vai abordar os desafios. E aí eu queria que você falasse um pouquinho para a juventude que nos assiste aqui, né? Na sua história, na hora da escolha do campo profissional que iria atuar, na hora da graduação, você teve incerteza, teve certeza, teve apoio da família? Como é que foi na hora de tomar essa decisão? Olha, essa decisão foi tão difícil para mim que eu tomei na hora de fazer, marcar o X lá no formulário, né? Na verdade, eu sou filho de uma família com 8 filhos, né? Meu pai era servidor público municipal, minha mãe, uma pessoa dona de casa, né? Nós morávamos ali no bairro da Saúde. Então, assim, eu cursei toda a minha história educacional na universidade pública e na escola pública, né? Estudei na escola em Nazaré, no Eduardo Mamede, e depois no Colégio Estadual Severino Vieira, onde eu fui professor também 12 anos lá do segundo grau, né? Depois de formado, claro, né? Mas, assim, foi uma escolha difícil, né? Porque eu já tinha alguns irmãos que tinham vindo antes, já tinham feito suas opções, né? Eu fiquei na dúvida, muito na dúvida. Fiz um teste de vocacional, né? Para saber qual seria as minhas aptidões. Havia um interesse na época que eu seguisse a carreira de biblioteconomia, porque eu era bibliotecário voluntário na minha escola. Eles precisaram de bibliotecários e eu fui para lá. Então, eu estudava pela manhã, à tarde eu era bibliotecário, né? Então, havia um grande interesse dos professores que eu seguisse biblioteconomia, mas eu não via muito mercado de trabalho, né? Tem essa preocupação com o mercado de trabalho. Aí eu acabei optando pelas ciências econômicas. Eu fui fazer economia na UFBA, né? Então, eu estava entre administração e economia. Acho que fiz uma boa escolha no curso de economia, me identifiquei muito lá. E depois, como eu me formei, de certa forma, jovem, eu tinha 22, 23 anos, acabei fazendo direito também, porque eu tinha interesse em uma atividade que eu fosse mais autônomo, não queria ficar tão vinculado a um emprego, né? Eu tinha essa visão, até porque eu já tinha com alguns irmãos um empreendimento, nós tínhamos uma empresa de sonorização profissional, né? Então, nós já tínhamos essa visão já de empreendedorismo, de mercado. Então, a própria direito veio nessa perspectiva, né? Nós precisávamos de conhecimento jurídico para poder tocar o negócio na época, né? Então, assim, é uma escolha difícil, né? A gente deve ouvir as pessoas. E eu sei disso porque também alguns jovens, eu falei isso muitas pessoas me procuram para saber, assim, perguntar dos cursos, né? Tem muita má informação, né? Muitas pessoas que não conhecem os novos cursos, né? Por exemplo, o curso de biotecnologia, por exemplo. É um curso tão novo que muitas famílias nem conhecem. As famílias têm uma preocupação, né, com o futuro dos filhos, mas é realmente uma decisão difícil. Legal. E você, professor Bites, conte para o pessoal que está acompanhando a gente. A gente acompanha aí no seu currículo. Acho que nem muita gente sabe, né, mas você é geólogo, né? Eu queria que você falasse um pouquinho para as pessoas que estão nos acompanhando quais foram os critérios que pesaram mais na escolha da graduação e da pós-graduação. Ícaro, eu acho que eu ganhei de Cláudio aí, porque eu sou de uma família de 14 filhos, sou o penúltimo, portanto, pode-se dizer que tínhamos, enquanto irmãos, 2 ou 3 grupos com características bastante diferentes, sendo que os mais velhos, obviamente, acabaram casando mais cedo ou indo trabalhar, desenvolvendo alguma profissão sem uma formação educacional, apenas o nível médio, que naquela época me parece que era secundário, alguns, inclusive, só colegial. E o grupo mais novo, que por algum motivo, talvez o contexto, nós tínhamos essa cobrança permanente e uma preocupação muito grande de todos para que estudasse.
Talvez nesse sentido que Cláudio falou também, de uma família classe média baixa, com muitos filhos, com, né, a questão mesmo de sobrevivência. É, também em escolas públicas, isso, né, era, foi importante para a gente, até pela experiência, por conhecer a escola pública. Agora, eu, pelo que eu me lembro, e não tínhamos naquela época nenhum tipo de profissional que pudesse nos orientar, né, e discutir para realmente identificar possíveis habilidades que já pudesse ter ou que viesse a ser desenvolvidas, mas eu me lembro bem que aquele globo terrestre, os mapas, me chamavam muita atenção e me despertavam principalmente pela questão da água, né, pela questão do oceano, do mar, dos lagos e tal. E isso foi construindo na minha cabeça essa ideia de trabalhar em algo que estivesse voltado para isso. Quando eu estava já no final do ensino médio, já, né, todos falando em vestibular foi que eu identifiquei na geologia, a partir de um formulário que foi distribuído, orientando, mostrando o que, que era a profissão de cada uma dessas pessoas, e lembro bem que me chamou a atenção o fato de que, em geologia, você desenvolvia atividades de campo, né? E isso me despertou a possibilidade de você trabalhar nessas questões. E acabou eu me inscrevendo no vestibular, mesmo estando, porque naquela época a gente começava a trabalhar muito, muito cedo. Eu já trabalhava em escritório desde os 15 anos. Mas mesmo trabalhando e com essa experiência, eu me inscrevi logo no vestibular e, né, passei no vestibular e aí voltei totalmente para a geologia. Mas o mais interessante é que depois de geólogo, né, obviamente você procura o caminho da pós-graduação, da pesquisa, você quer trabalhar com isso, ter experiência, portanto, fui trabalhar em empresa também, depois voltei para a pós-graduação. Mas, ao mesmo tempo, associado a essas ações, foi me despertando a questão da docência, né, voltar para a docência, isso foi fundamental, como também voltar para a gestão, que aí eu acho que está muito associado com habilidades que já tinha em termos de gestão, a partir do escritório, a partir dessas ações que eu desenvolvia, e acabou me identificando. Então, assim, passei um bom tempo trabalhando geologia, professor, e, ao mesmo tempo, também exercendo a gestão. Então, foi muito a impressão que eu tenho, eu vou dizer isso, a doutora Glenda pode até explicar isso bem melhor, mas as coisas foram acontecendo muito ao acaso, porque a gente não tinha essas orientações, essas discussões. A gente ia caminhando e tentando encontrar o melhor caminho para o sucesso na profissão, que eu acho que o objetivo de todos tem que ser esse, encontrar aquilo que se identifica, que possa realmente desenvolver bem, para que você tenha sucesso, seja do ponto de vista profissional, né, pessoal. Então é isso, uma vida caminhando sempre na busca de algo que possa efetivamente contribuir, né, com a formação e com o desenvolvimento do seu trabalho da melhor maneira possível. Legal. E você, Glenda, conte para a gente aí como foi que você decidiu entrar pelos caminhos da psicologia. Então, eu sou filha de professora. Minha mãe começou a dar aula desde os 18 anos e se tornou professora autodidata em história, né? Ela não tinha feito a graduação e se tornou referência em história, então sempre foi muito incentivadora do estudo também, assim como o Bits falou em relação à família dele. E quando eu era oitava série, eu sempre me percebi muito sensível, muito conselheira, empática. As pessoas falavam, né, que gostavam de me ouvir, que transmitia certa paz. E aí eu sempre tive um fascínio pela mente humana, né? Antes de saber que psicologia existia, eu sempre fiquei interessada pelo comportamento, pela forma como as pessoas agiam, reagiam, sentiam. E aí quando foi na oitava série, eu virei para minha mãe e falei: mãe, qual que é a profissão que estuda a mente humana, que estuda o comportamento humano, que estuda o ser humano? E ela falou: é psicologia.
E foi aí que eu falei, então é isso que eu quero ser na minha vida. E desde a oitava série eu tive a certeza de que eu queria ser psicóloga e fui trilhando os caminhos para que isso acontecesse, né? E aí não tive muitas dúvidas, na verdade cheguei, mudei de cidade, né? Vim para Vitória da Conquista, cursei o segundo ano e no terceiro ano, acho que pela influência dos colegas, fiquei entre medicina e psicologia, mas acho que somente por influência mesmo, porque o que eu queria era psicologia e eu nunca cheguei a tentar outra coisa, a não ser psicologia. E aí foi aí que eu passei, né, na UFBA aqui, de Conquista mesmo, era a segunda turma de psicologia e me efetivei nessa área e desde que entrei na faculdade, nunca tive dúvidas de que esse era realmente o meu propósito, né, a minha missão e eu acredito que isso é uma das coisas que faz com que eu me sustente nessa profissão, com que eu busque conhecimento e por amar tanto a psicologia, eu meio que fui para uma especialização, antes de terminar a faculdade, entrei na especialização de psicologia do trânsito, e aí fiz psicologia do trânsito. Terminando psicologia do trânsito, entrei para psicopedagogia, aí depois de psicopedagogia, ingressei no mestrado de memória na UESB, para discutir violência contra a mulher. Só que a orientação profissional, ela também serve para isso, acho que a gente vai falar disso posteriormente, ela serve também para nos mostrar os caminhos que a gente deve seguir ou os caminhos que a gente deve consertar. Então, eu não cheguei a concluir o mestrado de memória sobre violência contra a mulher, porque não era o meu momento. Eu não sentia que aquilo era necessário para mim naquele momento em que eu estava inserida no, na profissão, em que eu estava trabalhando já com a psicologia escolar, 36 horas, psicologia clínica. Então, eu meio que não tive como conciliar e não dei prioridade a essa parte, né? Queria me levar para a docência. E aí foi quando eu abri mão do mestrado e continuei a minha carreira na psicologia escolar e clínica. E não me arrependo. Foi a melhor escolha que eu pude fazer naquele momento. Fui para outras áreas e continuo investindo no autoconhecimento, continuo indo para a área de desenvolvimento pessoal para poder também conduzir os meus clientes e pacientes a esses lugares profundos que estão dentro de nós. Então, basicamente, foi esse meu caminho. E está sendo. Legal. Agora, Glenda, tem uma questão que nesse momento da escolha, né, a gente percebe que existem muitas interferências. Né? E aí, se o jovem, o estudante, ele não tiver, não for firme nas suas escolhas e na caminhada que quer escolher, ele pode ficar um pouco confuso. E as interferências, elas acontecem desde o âmbito familiar até os ciclos sociais que essa criança, esse jovem, esse adolescente está inserido. Quais são os principais desafios que são encontrados na escolha profissional? A primeira coisa é justamente essa influência externa, principalmente familiar, porque desde que somos pequenos, nós somos formados no ambiente social, familiar, escolar, e tudo isso nos molda, e tudo isso gera, né, a pessoa, a personalidade que nós vamos vir a ser. Então, essa primeira influência, ela é muito forte, e aquilo que a gente ouve quando criança, isso reverbera durante a nossa vida, tanto em relação à nossa autoestima, à nossa personalidade, à constituição de quem somos e seremos, como também a escolha profissional. Então, a gente ouve histórias, né, de que na família todos são professores, ou então todos são médicos, todos são advogados, e aí há uma tendência em querer que essa criança, que esse jovem siga o mesmo caminho da família, sendo que esse jovem pode ter outras habilidades, outras competências e outros gostos, né, outros quereres. E isso acaba influenciando, porque é como se esse jovem, né, entendesse que ele precisa seguir aquilo que a família seguiu até o momento em que ele nasceu e cresceu. Então, isso reverbera muito, né, essa influência, não só por esse motivo, mas eu conheço vários alunos que queriam uma coisa, mas os pais queriam outra. Por quê? E aí, quando eu ia conversar com os pais, eu entendi a seguinte forma. Eles estavam preocupados com o futuro do filho e acreditavam que a profissão que o filho ia escolher não ia conseguir possibilitar um bom retorno salarial, manutenção, sei lá, de uma vida, né, no mínimo
instável, e isso preocupava eles, porque eles iam partir, iam deixar os filhos aqui, então eles queriam que os filhos fizessem profissões que dessem garantia de retorno salarial. Isso também é muito forte. Todas essas influências, de fato, podem fazer com que esse indivíduo fique dividido e não saiba realmente se ele precisa fazer aquilo que ele está sendo influenciado, levado, ou se é aquilo que está dentro dele, como a gente viu no relato, né, no meu relato, no de Beats também, de sentir que gostava dos mapas, né, eu tinha interesse pelo comportamento humano. Então, se a gente se deixasse levar por outras coisas, talvez eu estaria na medicina, né, e em outros lugares, que não o meu querer, né, a minha escolha. Então, um dos maiores desafios é esse, é você, de fato, conseguir se afirmar, né, na sua própria opinião. É claro que ouvir os outros é importante, ouvir a família é importante, mas que a última decisão seja sua, porque é você quem vai exercer a sua profissão, é você quem vai trilhar o seu caminho, é você quem vai estar todos os dias da sua vida lidando ali com o âmbito profissional. Então, esse é um dos grandes desafios. Se eu tivesse seguido a vontade da minha família, uma hora dessa estava na mesa de cirurgia, não aqui apresentando live. Tá vendo aí? E será que você estaria mais realizado hoje? Com certeza, eu sou realizado na minha profissão. Pois é. Pergunta aqui do professor Cláudio e ao professor Bits. O professor Cláudio responde primeiro, o professor Bits em seguida. Eu queria saber o seguinte, sobre a ótica de cada um de vocês. A maioria dos estudantes hoje que estão se preparando para o vestibular, eles estão com foco em ingressar em uma universidade pública, né? A grande maioria vai com foco em ingressar em uma universidade pública. E eu queria que vocês dissessem qual é a principal diferença na formação e de experiência para um jovem que ingressa em uma universidade pública. Olha, inclusive, eu posso falar porque eu, assim, de uma experiência que eu tenho, visito desde 2006, como avaliador do INEP, diversas instituições pelo Brasil, uma média de 8, 10 instituições por ano, né? Nós visitamos avaliando cursos de direito, cursos na área de tecnologia, cursos de economia, né? E, assim, conheço várias experiências aqui no Brasil e também fora, de universidades, centros universitários, faculdades, né? Então, a grande diferença é que, assim, numa universidade pública, em primeiro lugar, o corpo docente ele é muito mais qualificado, né? A carreira universitária ela é travada dentro da universidade pública, com exceções, mas, assim, a grande maioria quer vir para a universidade pública que você tem docentes mais qualificados, né, do ponto de vista de mestrado, doutorado, nesse sentido, né. Também a presença de pesquisa e extensão, né, dificilmente, mesmo as universidades particulares conseguem fazer pesquisa e extensão, né. Eu criava grupos de pesquisa, quando eu antes de passar a ser professor em dedicação exclusiva, lecionei instituições particulares, criava grupos de pesquisa com os alunos, que não era comum isso, né? Publicação de artigos. Então, assim, há uma diferença significativa ainda em relação às atividades de pesquisa, ensino e extensão, e que são fundamentais. Eu falava isso na live ontem de Alagoinhas, eu educar pela pesquisa, por quê? Porque, assim, conhecer, pesquisar, é a natureza do ser humano, né? Buscar o conhecimento, elaborar suas próprias ideias, ficar sentado escutando uma pessoa a noite toda falando, né? Então, eu acho assim, a grande diferença está nisso. As faculdades particulares e universidades, elas focam na questão do ensino e dizem que não há uma obrigação tão grande do MEC e do, no sentido de cobrança de pesquisa e extensão. Falam, mas não conseguem fazer. Poucas têm pós-graduação em estrito senso, que é mestrado e doutorado, né? Então, se eu entro na universidade pública, eu já começo a me inteirar, me aproximar dessa pós-graduação em estrito senso, que é tão importante hoje em dia. Vai chegar um momento em que cada vez mais as vagas do mercado vão exigir esse tipo de qualificação, e hoje com os programas profissionais, né? Isso é mais importante. Então, assim, eu acho que essa é a grande diferença, né? Não acho que se há
problemas, por exemplo, muitos me falam a questão da greve na universidade pública. Eu acho um problema menor frente à qualidade que a universidade pública, sobretudo, ainda tem, né? Então, acho claro, professor, eu até entendi, assim, durante eu até reclamava, né, na graduação, mas depois eu percebi que até esses momentos de greve, eles são importantes para a formação, sobretudo social do aluno, né? Claro, são importantes. Por exemplo, eu usava os momentos de greve para estudar com os colegas, grupos de estudo, às vezes para fazer alguma outra atividade, né? São importantes, né? Então, assim, hoje eu... Pelos números, a gente pode ver, inclusive pelo ranking das universidades, as universidades públicas estão na frente, e nós temos uma sociedade da aprendizagem hoje que requer que o aluno desenvolva algumas habilidades, como a criatividade, o pensamento crítico, a capacidade de resolução de problemas complexos, né? E numa estrutura assim, de ensino que eu vejo que não estimula muito esse lado de buscar o conhecimento do aluno, eu prefiro, com toda a minha força, eu costumo dizer aqui, eu tenho duas filhas que fazem hoje, estudam hoje numa escola particular, mas eu falo, eu gostaria que o segundo grau elas fizessem no IFE, no Instituto Federal Baiano. Tenho esse desejo porque eu sei da importância e da qualificação dos profissionais. E sem falar na infraestrutura também, o que às vezes a infraestrutura das particulares é um pouco melhor em termos de salas, em termos de instalações físicas, mas não tanto em termos de equipamentos, né? Então, por exemplo, a experiência como a gente tem lá do centro de pesquisa, que a gente chega a ter 10 laboratórios, coloca isso à disposição dos alunos, aluno que sabe aproveitar isso, né? Isso que a universidade lhe propicia, ele tem grandes oportunidades. Uma pessoa como eu, que estudei na Federal, por exemplo, de Santa Catarina, lá eles têm uma infraestrutura ainda maior, né? Então, existem grandes universidades no Brasil públicas. Eu acho que a grande diferença é essa, é a qualidade no geral que você consegue ter, né? Porque, assim, infelizmente, para uma instituição privada, a educação é um negócio, né? E quando a educação é tratada como um negócio, aí é difícil, um serviço público, né? Por isso que o MEC pode fazer o controle, mas quando ela é tratada como um negócio, fica difícil você primar por questões que são importantes na formação do sujeito em toda a sua integralidade, né? Acho que é isso. Professor Bits, quer dar essa contribuição? Eu acho que o microfone está desligado, professor. Oi, desculpe, acho que agora nós podemos continuar. Vamos lá. Eu estava tentando aqui passar para vocês, essa colocação de Cláudio, ela é fundamental, né? As condições reais, por que, como e por que existe uma universidade, né? Enquanto universidade, são as diversas áreas de formação, mas principalmente com a institucionalização do ensino, da pesquisa e da extensão. E ele coloca bem claro essa questão assim, de ensinar pela pesquisa, ou seja, você ter o princípio da pesquisa enquanto característica fundamental da formação, despertando os estudantes, a curiosidade, a formação científica, trazê-los, né, para que eles possam também, aqueles que quiserem, e aí pode ser também, né, uma vocação, ser um pesquisador na área específica. Então, essa é uma qualidade fundamental da universidade, e aí eu digo da universidade pública. É real isso, né? Você veja que nós, nos últimos anos, a gente tem tido aí um embate em relação à universidade pública, mas na hora que surgiu a pandemia, os estudos, as pesquisas no Brasil foram destacadas por toda a imprensa, né, a grande imprensa nacional, chamando a atenção para a produção da ciência, das vacinas, né, dos estudos sendo desenvolvidos nas diversas universidades públicas do Brasil. Além disso, também uma quantidade imensa de pessoas das universidades trabalhando no combate ao Covid, a partir do seu trabalho, né, do seu trabalho específico na universidade, portanto, contribuindo a esse combate.
para os jovens o que é importante entender em relação à universidade pública. Aí não tenha dúvida, a formação, a qualidade da formação, né? A integralidade dessa formação. São pessoas que se formam profissionalmente, mas uma formação integral, né, para exercer a cidadania plena. É, a possibilidade dessa formação através das diversas ações institucionais, não só a sala de aula, o laboratório, a atividade de campo, mas as possibilidades que esse estudante tem, inclusive com fomento, com financiamento, né, com monitorias de ensino, de extensão, de iniciação científica, vários editais específicos que possibilitam o estudante participar, né, de temas de trabalho de pesquisa, de extensão, inclusive dentro do próprio currículo. A própria possibilidade, já que é gratuito, é uma estrutura financiada pelo Estado, então ela é inclusiva, né? Os nossos jovens vão prestar o vestibular, vão prestar o SISU, o Enem, podem entrar na universidade, não vão ter essa despesa específica de pagar taxas, pagar mensalidades, porque isso já está pago com recurso, com imposto, né, que foi pago por todo cidadão brasileiro e dos estados, em geral, já que nós temos as universidades estaduais como a nossa. E, além disso, a possibilidade deles terem também, aqueles que não têm as condições adequadas, de ter um apoio institucional através da assistência estudantil. Então, vocês vejam que, em poucas palavras aqui, nós resumimos uma série de vantagens que, efetivamente, podem ter esses estudantes, sendo que, para mim, a maior delas, não tenha dúvida, é a formação integral desse estudante, ou seja, é esse estudante poder participar de todas essas ações, seja no âmbito institucional, seja nos movimentos sociais, como o movimento estudantil, que é um aprendizado. Quem participa, você, Ícaro, que foi uma liderança, né, de referência na universidade, sabe quanto isso contribui para a sua formação, né, cidadã, formação profissional. Portanto, eu sou muito, sou um defensor árduo da universidade pública, né, e entendo que é esse o caminho para os nossos jovens. E olha que na universidade, todas as nossas universidades, elas têm uma variedade de profissão, de formação aí, e grandes possibilidades de formar pesquisadores. Podemos falar de um estudante nosso de Bonfim, que hoje é um pesquisador da USP, né, que está trabalhando na vacina, que é Gustavo Cabral, de Tucano. Canais aí aparecendo na televisão o tempo todo, né? Pois é, está nas lives falando, né, transmitindo aí experiências importantes para todos os nossos jovens. Foi para Bonfim, fez biologia, fez mestrado e fez doutorado, foi para fora do Brasil e voltou. Será que em outras universidades que não fosse pública teria todas essas oportunidades? Pode ser que tenha, mas ele só conseguiu fazer isso porque era uma universidade gratuita. Né, ele teve o acesso, conseguiu trabalhar e se formar e se constituir como um grande pesquisador brasileiro. Portanto, não tenho dúvida que a universidade pública é um grande caminho para todos os nossos jovens. Verdade, verdade. E você, Glenda, conte para a gente aí qual foi o diferencial que teve em sua vida ter estudado em uma universidade pública? Sem dúvidas, os excelentes professores que a gente teve, a parte prática, os projetos de pesquisa, de extensão, a motivação ao ensino continuado, tudo isso eu acho que fez com que a minha prática pudesse ser influenciada de forma positiva e com muito respaldo, com muito cuidado, sabe? Eu acho que cuidado que os professores tiveram em todo o curso, nos estágios, tudo assim, muito claro sobre a ética, sobre as áreas, sobre os campos, tudo muito, muito, muito claro mesmo, muito explícito para que a gente pudesse sair da faculdade e agregar de outras formas, mas a faculdade foi muito completa justamente por essa excelência dos profissionais, dos professores e por conta de toda a oportunidade que a gente tem de vivenciar um PET, né, um projeto de extensão mesmo em pesquisa na faculdade.
Uma coisa também, Glenda, que eu acho bem interessante, que assim, é claro que também temos uma formação voltada para o mercado de trabalho, para o empreendedorismo, tem que ter. Mas que a gente observa também que na formação na universidade pública tem um cuidado muito grande em estar formando profissionais que tenham um compromisso com o social, com as camadas mais pobres, com a devolução à sociedade, né? Isso, nos estágios, na extensão. Verdade. As clínicas de escola, por exemplo, né, são um grande exemplo disso, desse compromisso social. Quando a gente oportuniza o atendimento clínico, né, o atendimento psicológico nas diversas vertentes e áreas, há pessoas que realmente não têm como ter acesso, né, a esse serviço pago. Então, acho que a clínica escola é fundamental e é um trabalho que nos inspira mesmo a olhar, a ter esse compromisso com o social. Ícaro, queria pontuar uma questão já a partir dessa sua fala, que eu acho importante para os nossos, para as pessoas que estão, né, tentando encontrar uma profissão e vai fazer vestibular. Se você, basta pegar os indicadores de empregabilidade, por exemplo, da UNEB, é altíssimo, né? O que demonstra, isso das universidades públicas em geral, o que demonstra, né, que a formação ela tem sido adequada e que as pessoas, na maioria que eles formam, eles estão na função específica daquela profissão. E os indicadores todos nos mostram isso. Então, assim, é importante para esse jovem, a formação deles numa universidade pública, a chance é muito grande de sucesso, né? A preparação é consistente. E é nessa linha que nós defendemos a universidade pública, né? E entendemos que esses estudantes precisam cada vez mais serem atraídos para essas universidades, onde eles terão efetivamente essa formação mais completa e essa capacidade, essa possibilidade de sucesso profissional maior. Verdade, verdade. Antes de continuar o nosso papo, deixa eu ir aqui para o pessoal do chat, do YouTube e do Instagram que estão reclamando, porque eu sempre começo a live cumprimentando todo mundo, mandando beijo, saudando quem está presente. Hoje a gente já começou um pouquinho atrasado, eu já fui direto para o papo, mas deixa eu dar uma passadinha aqui no chat e a gente já volta a conversar. Tem aqui a Maiana, está conectada com a gente. Boa noite, Maiana. Kelly Gemima, coordenadora da TV Uneb, também está aqui acompanhando. Inclusive, avisar para o pessoal que está acompanhando a gente aqui no YouTube da Universidade para Todos, que na próxima terça-feira a gente tem aí o último episódio da série Lives para o Mundo Pós-Pandemia, que está acontecendo toda terça-feira. É o 11º e último episódio dessa temporada. Vamos debater o tema Uneb Presente do Presente, falar um pouquinho sobre a pesquisa que está acontecendo aí da universidade. O professor Bix vai estar presente também na live na terça-feira. Então já convido todos vocês para poder participar com a gente. E um beijo para a Kelly também e toda a equipe da TV Uneb que está acompanhando a gente. Jaqueline Machado, beijo, Jaque. Quem mais? Margleide Georgia, Pati Ramos, Pati, beijão para você. Dulce, Dulce não perde, toda live Dulce está colada aqui. Beijo, Dulce. Lúcia Souza, Regina Alves, Natécia Barros, Avelina Neves, Sayonara Peixoto, Luana Silva Nascimento, professora Elis também está acompanhando, colada. Beijo, professora Elis, Beatriz Reis, Tessa Cerqueira, Miquela Carvalho, TV Uneb aqui, eu também colada, a equipe da TV Uneb, já falei um beijão para todo mundo da equipe. Amanda Kelly, Thelma Farias, Rodrigo Magno, José Aragão, Evelyn Barbosa, professora Simone, que estava aqui com a gente, já está lá no chat também. Acompanhando, Sérgio Malta, Amanda Brandão, Edvalda Brandão, Ana Vitória também, que não perde uma live, um beijão para Ana Vitória, Reginaldo Carvalho, professor Reginaldo, grande referência também, está aí acompanhando, beijão para o professor Reginaldo, e Tânia também, querida Tânia, que não perde uma live também, um beijo para a Tânia, Celo Cardoso também, nosso querido Celo, beijão para a Frois. Enfim, no decorrer da live, vou mandando beijo para todo mundo aí, porque é muita gente acompanhando, né? Lembrar o pessoal que está acompanhando a gente pelo Instagram, que siga também o PT Uneb no YouTube, dá um pulinho lá no nosso canal, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação para poder fortalecer esse canal de comunicação do projeto, né? E também no YouTube vocês conseguem ter uma qualidade de vídeo e imagem maior
mais estendida, pode assistir em multiplataformas aí. Pode continuar acompanhando pelo Instagram também, mas quando terminar, dê um pulinho lá no YouTube e se inscreve no canal para poder fortalecer aí o canal do YouTube da Universidade para Todos, certo? Deixa eu falar com Glenda aqui. Glenda, como eu falei, né, desde já a gente agradece a participação e o seu vídeo foi bastante elogiado. E nele você fala também sobre os sentimentos e a sensação que são muito as sensações que são muito comuns nesse momento de escolha, né? Você falou lá no vídeo. Existem alternativas para poder reduzir esse sofrimento do pré-vestibulando, ainda mais nesse período de pandemia aí que está tudo mais aflorado, mais intensificado? Então, especificamente sobre a escolha profissional ou sobre o contexto geral de pandemia que a gente está vivendo? Eu acho que nesse momento, sobre escolha profissional, mas a gente está vivendo um momento específico aí, né? Então vamos pensar nessa galera que está agora aí, né? Nesse momento de indecisão e ainda vem a pandemia para poder complicar. Sim. Bom, então é muito comum o sentimento de ansiedade, sentimento de angústia, de dúvida, né, de confusão, porque se trata de uma escolha muito importante, uma escolha que provavelmente vai definir, né, o resto da nossa vida, mas também não precisamos achar que isso seria único, porque existe mudança de carreira, existe empreendedorismo, existem outras áreas também que com o decorrer, né, da nossa prática a gente pode também mudar, mas hoje é difícil a gente pensar que a gente vai escolher uma profissão para poder mudar lá na frente. Então é muito comum essa ansiedade, porque a ansiedade tem muito a ver com o medo do futuro, né? O medo do que está por vir, porque é incerto, a gente não sabe como que a gente vai... quando a gente vai passar, a gente não sabe como que vai ser o mercado de trabalho, a gente não sabe o retorno salarial, se tem espaço para todo mundo, e tudo isso gera, sim, esse misto de incerteza, de dúvidas, e gera ansiedade justamente porque nós não temos controle sobre nada, né, sobre absolutamente nada, principalmente o que envolve o externo, né, que é faculdade, emprego e todo o resto. Então, a ansiedade vem justamente por isso, a gente quer ter essa necessidade de controle, a gente quer saber quando as coisas vão acontecer, e isso é muito difícil prever, né, não tem como prever. E quando a gente fala da pandemia, do isolamento social, que naturalmente o isolamento, ele afeta a nossa saúde mental, a gente está falando de incertezas, a gente está falando de um período aí meio que todo mundo ficou em stand-by. E recentemente eu até falei para alunos de terceiro ano que passavam por essas mesmas angústias. É preciso entender que a pandemia, ela não é o seu destino final, né? A pandemia foi uma pausa, sim, pode ter prejudicado, mas adiou os teus planos, os teus sonhos. A pandemia não necessariamente acabou com sua vida, acabou com seus projetos. Foi uma pausa, né? É muito maior do que a gente, a pandemia. Não tem como a gente querer que ela acabe amanhã e tudo bem. Então, a gente precisa compreender isso, compreender a pandemia, e parte do princípio da aceitação. Aceitação não é simplesmente a gente não fazer nada, ficar anestesiado. Aceitar é compreender as coisas exatamente da forma que elas são. Aceitar é abraçar a compreensão daquilo que se é, daquilo que está posto. Então a pandemia é uma coisa que está posta, é uma coisa que não tem como a gente alterar, jogar fora, fazer acabar de um dia para o outro, é um processo. Então a minha palavra para vocês que estão ansiosos, né, com toda a incerteza da escolha profissional, com toda a incerteza de quando vai passar, de quando vai acabar, eu oriento que vocês se perguntem o que que eu posso fazer hoje que vai me dar estratégias e objetivos para que quando a pandemia passar eu tenha algo em mão para executar. O que está ao seu alcance fazer hoje? O que você pode começar a investigar hoje, inclusive sobre orientação profissional? É o campo de trabalho? É saber conversar com profissionais que já estão formados para explicar melhor como é essa atuação? O que você pode fazer hoje? Né? Em relação ao estudo, à rotina, à organização, o que está ao seu alcance fazer hoje, para que quando tudo isso passar, você não esteja de mãos atadas, né? Você tenha coisas, subsídios para conseguir efetivar seu sonho, seu projeto, sua profissão. É a minha dica.
Legal, legal. Professor Cláudio, a gente ouviu aqui, professor, da galera que está acompanhando o nosso canal do YouTube durante a semana aí e que assistiu o seu vídeo, que você conseguiu trazer várias aulas dentro de um vídeo só. O vídeo foi bastante elogiado por quem acompanhou. É bastante elogio mesmo. E aí, no seu vídeo, teve uma temática que o senhor tratou, e aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre a questão da educação na emancipação dos sujeitos. Você acredita que a educação continua a se provar capaz de emancipar os sujeitos? Bom, consegui, é que eu tinha deixado o microfone desligado. Acontece. Não, eu falei assim, essa é a base do nosso trabalho, né? Nós temos, assim, do ponto de vista teórico, né, que fundamenta todo o nosso trabalho, nós temos uma fundamentação na teoria da libertação, né, que é muito conhecida a teologia da libertação por conta do Leonardo Boff, né, aqui no Brasil. E a teoria da libertação fala justamente isso, né? Eu falo que o conhecimento é fundamental na luta contra todas as formas de opressão, né? Nós temos uma estrutura social que é baseada no preconceito de raça, no preconceito de classe, no preconceito contra o gênero, né? Isso é claro, é transparente, né? Pude estudar isso, aprofundar isso quando fiquei no pós-doutorado em Santa Catarina, né? Essa estrutura. E assim, eu fui nas aulas com o professor Antônio Carlos Volkmann, né? Quando estudamos de história do direito no Brasil, que assim, a teoria da libertação veio para mim, né? Com uma referência, e você pode encontrar, o professor ele demonstrava como Paulo Freire, Milton Santos aqui na Bahia, Glauber Rocha, todos esses autores e em suas áreas específicas estavam relacionados a essa ideia, essa formação de um pensamento. Assim, a teoria da libertação, a filosofia da libertação, é uma tentativa latino-americana de pensar a filosofia a partir da nossa realidade aqui da região, né? A partir, quando nós falamos em emancipação, em empoderamento, essas informações provêm aí da teologia da libertação, né? E até falei, como eu coloquei o nome das minhas filhas, né? Que Sofia é conhecimento, sabedoria, Beatriz é aquela que traz a felicidade. E eu disse que assim, a poesia que está por trás aí do nome das duas é que o conhecimento leva à libertação. É isso que nós fazemos cotidianamente lá no centro de pesquisa. As pessoas, elas chegam num espaço onde assim, elas podem ter liberdade, elas podem falar, elas podem ser quem elas são, e elas podem aprender coisas novas, e isso permite com que elas possam mudar o seu rumo, a sua estratégia. Então, a educação, ela é a nossa grande arma. Eu estudei a justiça de transição na África do Sul, a figura do Nelson Mandela, do Desmond Tutu, tudo que se passou ali, a filosofia Ubuntu, que mostra, e assim, tem uma frase do Nelson Mandela, um pensamento que eu acho fundamental, que trata até da educação e direitos humanos, como nós trabalhamos, né? Que assim, a educação é a grande arma mais poderosa que nós temos para transformar o mundo. A educação transforma as pessoas transformam o mundo. E nós estamos entrando agora, né, nessa quarta revolução industrial, né? A quinta, a sociedade 5.0, né? Que nós tivemos a sociedade 1.0, que foi a sociedade da caça, da pesca, né? A sociedade 2.0 foi a agricultura, a 3.0 a chamada sociedade industrial, a 4.0 a sociedade da informação e a Secretaria de Ciência e Tecnologia. Eu considero que me deu um presente, porque aquela conferência foi fantástica nesse aspecto, porque assim, falar da sociedade 5.0, que é um conceito formulado no Japão, de pensar um processo de inovação e a importância da inovação hoje para a melhoria da vida das pessoas, né? A partir dos seres humanos, né? E deixar de lado um pouco a visão do capital e pensar que são seres humanos. Então, a educação tem um processo fundamental na vida das pessoas. No centro, a gente recebe relatos cotidianamente, né? E lá a nossa regra é assim, se for de paz, pode entrar, que é isso que está escrito lá na casa do Jorge Amado, né? Nós temos essa lógica, a gente recebe sempre relatos das pessoas
de como todo esse processo os ajudou a superar até dificuldades, né, que algum obstáculo ao conhecimento, né, a gente consegue, nessas, e assim, a educação é a grande arma que nós temos realmente para transformar esse mundo, para mudar esse mundo, eu não tenho dúvida em relação a isso. Agora você fala, você tocou no centro aí, e eu queria te fazer uma outra pergunta, que é o seguinte, como é que tem sido, né, trabalhar com direitos humanos, né, em um momento em que a gente vê aí constantes ataques, sobretudo nas mídias sociais, né, aos direitos humanos e aos direitos sociais, quais os desafios que o centro e que o senhor como pesquisador tem encontrado aí nesse último período? Olha, assim, tem crescido muito o número de violações aos direitos humanos, né? Inclusive, aproveitando até a presença do reitor, a gente precisa pensar em como estruturar um serviço para acionar o sistema interamericano e internacional da ONU, né, de proteção aos direitos humanos, porque são muitos casos que nós enfrentamos, né? Com toda essa pandemia, eu poderia relatar aqui, passar a noite relatando o número de casos que chegaram para a gente de violações, né? O centro trabalha de duas formas. Por isso que nós temos duas áreas, desenvolvimento e humanidades. De um lado, a gente está pensando uma nova economia para esse país. Com essa economia que está aí, capitalista, excludente, violenta, a gente não vai conseguir garantir direitos de ninguém. Nesse cenário econômico perverso que está aí. Então, a gente está, a partir da economia criativa, da economia circular, da economia solidária, pensando novas formas de organização econômica, né? Que possa garantir inclusão produtiva. Nós trabalhamos com a Lei 3.208 de 2014, que fala do fomento ao empreendedorismo de negros e mulheres, e nós tivemos mais de 10 redes e criamos projetos muito bacanas, como, por exemplo, as rotas de turismo étnico afro, o Congresso de Turismo Étnico Afro, a feira que trouxe 100 empreendedores para dentro para vender, e o pessoal está se organizando agora para fazer, na pandemia, a feira em forma de uma espécie de um seminário discutindo empreendedorismo, inovação, economia criativa, que é o possível fazer, né? E o campo das humanidades, nós focamos, vamos começar agora, já faço o comercial, vamos lançar o curso de educação em direitos humanos, construindo redes de educação cidadã, que vem formando aí dezenas de profissionais, centenas, eu posso dizer, que esse curso está aí desde 2006 rodando, isso é uma média de 70 pessoas a cada edição, e talvez online a gente consiga atingir mais, né? Então, nós temos investido na qualificação, na capacitação, na formação política das pessoas, né? E sempre formando as redes. Há situações que eu preciso chamar o pessoal e dizer, ó, quem pode dar um apoio a esse colega que precisa de uma ação. Existem várias estratégias que nós recorremos, agora sim, é preciso investir em políticas públicas mesmo, né, que garantam esses direitos das pessoas. E o centro está fazendo esse papel, a gente espera aí que com a criação do Campus Pelourinho, a gente crie mais, eu tenho de chamar de musculatura, né, institucional, para a gente brigar por mais espaço para as nossas comunidades, brigar por mais espaço e mais oportunidades para que o povo baiano possa, como eu digo assim, em última análise, é o que Hannah Arendt fala, melhorar sua condição humana. Essa é a nossa grande luta. Bacana. Professor Bittes, professora Ela está aqui no chat dizendo aqui, ó. Professor Bittes foi uma professora de geologia do curso de licenciatura em ciências no campus 7, Senhor do Bonfim, e nos fez carregar muitas pedras, quer dizer, minerais. O pessoal está mandando, o Reginaldo também, né, foi seu aluno, está aqui acompanhando. Professor Bittes, eu queria lhe fazer uma pergunta também, que é o seguinte, a partir, né, da apresentação que o senhor fez também no seu vídeo, e você traz um panorama um pouco das universidades públicas na Bahia, eu queria que o senhor fizesse uma avaliação para a gente de como a interiorização da educação superior no Estado mudou as possibilidades, né, de inserção no mercado do trabalho, de formação de novos profissionais, de qualificação da educação também nesses municípios, a partir da chegada da educação superior. Microfone. Eu estou em estágio de formação com as tecnologias, né? Mas tento aprender rápido, só que de vez em quando a gente tem algumas dificuldades.
Já, hoje é a live de número 34 que eu faço e sempre esqueço de ligar o microfone também. No ao vivo acontece. Veja bem, Ícaro, essa pergunta é uma pergunta fundamental, né? E aí, toda hora eu cito Cláudio, Glenda, mas é importante essas falas, né, porque Cláudio veio coloco a questão do conhecimento. Né, conhecimento como a principal arma de autonomia, de construção da autonomia cidadã, da pessoa. Né, a educação é o grande instrumento, sim. E a ciência, ela é fundamental para o desenvolvimento da humanidade. E não podemos negar isso. As pessoas precisam ter acesso, né? Tem muita gente que tem várias habilidades e que, se não tiver a possibilidade de acesso a um processo formativo, não vai desenvolver essas habilidades, né? Isso é um retrocesso imenso para as pessoas, mas para a sociedade, para a humanidade. A gente perde, né, muito com a falta de possibilidade das pessoas acessarem a um processo formativo, chegar a um processo formativo. Então, entendo e defendo isso, inclusive tenho colocado que a consolidação da oferta, da disponibilidade de cursos de graduação da educação superior na Bahia, da política de educação superior na Bahia, não está completa, né? Vários reitores falam sobre isso, porque ainda nós precisamos de bem mais espaços acadêmicos no Estado para atender realmente toda a demanda que está aí posta e que precisa ser atendida para o desenvolvimento, né, nosso, da Bahia, do Estado como um todo. Então, as universidades estaduais tiveram esse papel fundamental desde a década de 60, né? Todas elas estão no interior, apenas a UNEB, que também está na região metropolitana. E, por incrível que pareça, ela foi instalada num bairro popular, né? E por que isso? Porque o objetivo era criar realmente as condições para que as pessoas pudessem acessar as universidades e não precisasse estar deslocando, até porque as estruturas que até então existiam não dariam conta de atender a todas essas pessoas na Bahia. Então, a interiorização foi fundamental para a gente formar profissionais na Bahia, de todas as estaduais, né? E especialmente foi fundamental para formar professores. Olha que Edivaldo Boaventura, doutor Edivaldo Boaventura, o reitor, primeiro reitor da UNEB, criador da universidade, ele colocou isso, que nós teríamos um apagão na Bahia se a gente não tivesse criado as universidades, no caso, especialmente a UNEB, que foi inicialmente voltada para a formação de professores. Então, a interiorização é fundamental para a formação e qualificação das pessoas, mas também está incluso nisso, né, o desenvolvimento local, territorial, regional do Estado. A universidade, ao chegar, ela não é só o papel da formação, ela tem um impacto social muito grande, ela tem um impacto econômico, porque ela também vai atrair investimentos, né? Ela também vai captar recursos, e esses recursos vão ser deslocados para aquela região, serão utilizados naquela região. Então, ela tem uma série de papéis que contribuem para o desenvolvimento da região. Além disso, né, ela vai também se atualizando. A universidade é uma instituição que ela caminha com o tempo, né? A universidade tem mais de 1000 anos, né, desde a primeira universidade, mas efetivamente ela se atualiza e ela vai se adequando também com as novas profissões, né? Você veja, e com as novas temáticas, com as novas necessidades. Então, assim, as universidades têm as profissões tradicionais, como vocês disseram aqui, medicina. Ora, antes, todo mundo queria fazer medicina, queria fazer direito, né? E se a pessoa não queria, os pais orientavam, vamos pensar nisso, vamos fazer medicina e tal.
Depois isso avançou um pouco para a área das engenharias. Ainda tem essa questão, afinal de contas, também o fato de você ter uma profissão, existe uma condição maior para você ter uma ascensão social, econômica, isso é real, mas também a universidade se atualiza. E, no nosso caso, por exemplo, eu defendo muito isso, e Cláudio também, tenho certeza que Glenda, lá pela UESB, né, pela UFBA, que ela também formou para uma universidade pública, também defende isso, é a inclusão e associado à compreensão dessas temáticas que possam contribuir para essa inclusão. Por exemplo, Cláudio já me propôs um curso de economia solidária, é isso, Cláudio? O curso de novas economias, que traga esse movimento de mudança nas economias, né? Que traga a economia solidária, essas coisas. Imagina a dimensão disso, né? Você não está trabalhando só com a formação, você está trabalhando com a comunidade. Você está trabalhando a partir desse trabalho, que não tem a dúvida, está dentro da área dos direitos humanos, da inclusão das pessoas, da autonomia das pessoas. Você também está criando profissões para que essas pessoas possam contribuir com o desenvolvimento dessa comunidade. Nosso caso, agroecologia, articulado com o pessoal da educação do campo, né, que é totalmente vinculado e tendo como princípio o desenvolvimento sustentável. É uma nova profissão. Então, você tem uma contribuição imensa. Então, a interiorização, né, associado a essa constante evolução da universidade, interação com seus meios, né, com suas comunidades, tem um papel fundamental nessa formação e na autonomia dessas pessoas mesmo e no desenvolvimento dessas comunidades, da sociedade como um todo. Bacana. Pessoal que nos acompanha pelo Instagram, estamos chegando ao limite de tempo de 1 hora que o Instagram estabelece, então a nossa live vai cair, mas continuamos no YouTube, então segue lá para o canal do YouTube da Universidade para Todos e continue acompanhando a nossa live. Vamos restabelecer aqui, mas daqui a 1 minuto a nossa conexão cai no Instagram por conta do limite de tempo, a gente vai estar reconectando já e continuamos no YouTube. Glenda, professor Bittes e professor Cláudio trouxeram aí um debate sobre a perspectiva dos novos campos de formação, novas áreas, novas profissões, novos campos tecnológicos. E aí o que eu queria te perguntar é o seguinte: na hora da escolha profissional, né, optar por um campo que você já tem alguma habilidade é um caminho, ou os jovens também têm que estar atentos para poder buscar esses novos desafios, novos campos do mercado de trabalho, novas áreas que podem também a desenvolver outras aptidões e outras habilidades? É muito importante, sim, você estar atento às suas habilidades, às competências que você tem, inclusive com essas novas áreas. Porque se existem áreas, é porque também existem habilidades e potencialidades que já existem no ser humano. Então, é importante, sim, e é importante ressaltar também que esse processo de orientação, né, profissional, vocacional, ele tem tudo a ver com o autoconhecimento. Então, muita gente sabe que precisa desse processo justamente porque quer conhecer quais são as habilidades que tem, ou quais áreas vai se desenvolver melhor, como que lida com os relacionamentos, como que lida com as disciplinas também que são necessárias, né, para fazer os processos seletivos e, inclusive, descobrir as suas limitações. Todos nós temos as limitações e esse processo ele deixa claro não só aquilo que você tem de melhor, aquilo que você tem para ser expandido, como também aquilo que precisa ser desenvolvido e também as limitações. Então, é importante, sim, estar atento, é importante, sim, procurar esse processo justamente para você fazer uma escolha madura, assertiva, que vai te trazer satisfação pessoal, né, a longo prazo. Legal. Uma outra coisa também, Glenda, a gente vive hoje um cenário de incertezas e de muita angústia para os jovens que estão se preparando em relação ao Enem, né? A gente passou por um último período aí em que foi travado um grande debate acerca do adiamento da data do Enem. A gente viu aí muitos jovens angustiados se manifestando nas redes sociais e tal. Você acredita que esse cenário interfere nesse momento de preparação do jovem? Ele gera uma ansiedade, ele interfere para que esse jovem tenha um melhor desempenho?
Com certeza, porque quando a gente vai para o vestibular, quando a gente vai fazer uma prova, a gente não vai só com conteúdo teórico, a gente também vai com emocional. E se você não tem uma saúde emocional mesmo, se você não tem uma autoconfiança, se você não tem essa preparação psicológica, que é muito importante, tanto quanto o teórico, você acaba deixando que isso influencie sim no seu resultado. Porque eu trabalho na perspectiva da teoria cognitivo-comportamental, onde nós somos constituídos por crenças, e as nossas crenças, isso é científico, elas têm o poder de moldar a nossa realidade. Então, se eu não confio em mim, se eu não acredito que eu fiz o necessário, se eu não acredito que eu fiz o suficiente, que eu me dediquei o necessário para fazer realizar aquela prova, a minha realidade, as minhas circunstâncias vão tentar mostrar isso para mim. Então, não é só aquela coisa good vibe, de pensamento positivo. É realmente científico que você deve cuidar das crenças que você alimenta. E esse período de instabilidade, né? Veio a pandemia, veio as aulas online, que é algo que não era... os alunos estavam acostumados, né, a essa realidade, alguns dos alunos, e isso tudo dificultou, e aí veio o Enem, a incerteza, o adiamento, e isso gera sim uma angústia, isso gera sim uma ansiedade. E tem uma coisa também que eu queria falar sobre isso, que é uma coisa muito importante essa fase de escolha profissional, de Enem e tudo isso que está envolto. Mas é importante que os estudantes também se conscientizem de que essa escolha e esse momento não constitui 100% da sua vida. Essa parte é uma parte importante, muito importante, definitiva, mas isso não constitui 100%. E o que eu quero dizer com isso é, leve com leveza, né? Assim que esse sonho, que isso for realizado, concretizado, vão surgir outros objetivos e outras metas. Então, é importante ter isso em mente, porque quando a gente está dentro da situação, é muito difícil enxergar fora, é muito difícil enxergar outras perspectivas e possibilidades. Então, eu estou aqui no processo para passar no vestibular, para escolha de curso, e parece que minha vida é só isso, mas a nossa vida tem muito mais outras coisas, áreas, e é importante ter consciência disso para levar esse período que está incerto com mais leveza, né? Legal. Professor Cláudio, o senhor nos disse no seu vídeo que, segundo a OIT, a capacidade de resolver problemas complexos e a criatividade estão em destaque nas exigências do mercado. Como o senhor avalia que essas competências podem ser exploradas e desenvolvidas? Microfone. Com essa referência, assim, eu tenho acompanhado uma pesquisa, algumas pesquisas do OIT que falam da questão do futuro das profissões. Muitas profissões se avaliam que vão desaparecer, têm desaparecido, né, algumas profissões, e outras vão naturalmente surgir, né. A OIT tem orientado no sentido de que o mais importante hoje é pensar no desenvolvimento de habilidades e não está tão preocupado com uma profissão, que muito provavelmente nós vamos trabalhar em mais de uma ocupação, né? Como aconteceu com todos nós aqui, nós pensamos em ter uma atuação profissional e depois o mercado foi nos puxando para outro caminho. No meu caso, por exemplo, era advogado e a universidade foi me puxando cada vez para dentro dela, porque as oportunidades iam surgindo e você vai abraçando essas oportunidades, né? Então, assim, é preciso que a gente conheça, a gente está chegando nesse momento de transição, né? De fato, o conhecimento se tornou uma mercadoria das mais importantes hoje da humanidade, né? Você pensar no iPhone, a parte física, o valor dela é 1,5% do que tem ali no iPhone, né? A empresa que detém os direitos da patente do aparelho, mais do designer, fica com quase 50%, o restante é distribuído entre empresas que desenvolvem softwares instalados naquele equipamento. Então, o conhecimento hoje é a grande mercadoria. Então, essas habilidades, nós precisamos identificá-las, né, e trabalhar no desenvolvimento dessas habilidades, e aí não tem outro caminho melhor, porque senão fazer o aluno protagonista do processo, né? Isso é uma coisa que eu acho que os alunos precisam
prender, digamos assim, né? Preciso rever sua posição. A gente não pode ter, nós não podemos mais termos alunos que ficam ouvindo as aulas, querendo que o professor traga tudo detalhado. Nós precisamos de alunos que busquem mais a participação efetiva, que busquem mais o protagonismo, porque assim eles vão estar desenvolvendo as suas competências e habilidades, né? Porque assim, eu tenho dito isso em alguns lugares. Hoje em dia, o conhecimento que tem valor é o conhecimento que tem alguma aplicação concreta. Porque o conhecimento enquanto mercadoria, ele não tem... uma mercadoria física, o valor, o custo dela é determinado a partir do seu custo de produção. Ou melhor, o seu valor é determinado a partir do seu custo de produção. Eu gasto tanto para produzir, mas se você pensa no conhecimento, né, o valor desse conhecimento vai ser determinado por quem compra esse conhecimento, né? O quanto ele está disposto a pagar por aquele conhecimento, pela aquela informação, né? Que entra essa necessidade de desenvolver essas habilidades. Então, a universidade tem que estar atenta a isso, né? E, às vezes, quando eu ouço falar assim, tem que formar para o mercado, eu falei no meu vídeo, mas de que mercado nós estamos falando? Porque a universidade ela tem que pensar 10 anos na frente, que o aluno vai fazer ali 4 ou 5 anos de curso. Então, quando ele vai chegar no mercado, aquilo que hoje talvez seja o boom, não vai ser daqui a 10 anos, né? Então, isso tem que ser avaliado pelo estudante, né? Assim, ele tem que ter um pouco essa visão de futuro, e a universidade, sobretudo, ela precisa ter essa visão de como propor cursos novos que vão ser exigências que serão feitas no futuro, né? Então, eu acho que é isso. Isso é muito importante. Eu observo, por exemplo, no campo da comunicação, que foi o curso que eu fiz na UNEB, né, que essa expertise para a realização de lives e lidar com essas tecnologias, como estamos fazendo hoje aí no período de pandemia, 2009, quando entrei na universidade, era uma perspectiva que para a gente debatia já, mas que não estava indo no campo da prática do mercado, né? Mas se era debatido, assim como também nos outros campos, né, profissionais, esse debate sempre tem que estar um pouco à frente para poder chegar em momentos como esse que a gente está vivendo agora, esse exemplo do campo da comunicação, a gente conseguir lidar, né, com esses desafios que são postos. Olha, você deu um exemplo, só para concluir, assim, importante que é essa questão, né, essa não vai ter volta. Porque, assim, o governo tem feito uma economia de mais de 700 milhões de reais, né? Só de passagens, reuniões que seriam feitas, estão sendo tudo feito agora através da tecnologia, né? A medicina, para mim, por exemplo, eu vou utilizar a medicina remoto também, porque às vezes você pode fazer isso, né? E várias outras profissões. Então, isso chegou com muita força. Eu vi de um representante do governo que ele falou assim, que existia uma gordura que a gente percebeu. Por exemplo, não tem necessidade de fazer tantas viagens, por exemplo, né? Então, tem sentido uma economia, né, muito grande, e a tendência, a pandemia, as revoluções e as guerras são grandes aceleradores da história. Então, a pandemia vai acelerar a história nesse sentido de que a tecnologia vai estar muito mais presente no nosso dia a dia daqui para frente. Professora. Acho que ainda também pode falar um pouco sobre isso no campo da psicologia, porque o atendimento online, por exemplo, era algo que não era regulado pelos conselhos, né? E agora é uma realidade que está posta, não é isso? Na psicologia era regulado, já tinha alguns anos já? Que a gente já tinha, já era regulamentado esse atendimento online, né? Já tinha saído do conselho, na resolução, já era habilitado, mas a nutrição e várias outras áreas não eram, né? Então, a gente, tanto que no início da pandemia o conselho emitiu uma nota orientando que os nossos atendimentos fossem preferencialmente online, e aí a gente tem que fazer um cadastro, né, no EPSI, e a partir daí, tendo esse cadastro lá, nosso registro, né, a gente pode atuar. E como é que tem sido vivenciar essa experiência? Porque agora está mais latente nesse momento, né? Uhum. Eu tinha uma resistência, eu acreditava muito que o atendimento presencial ele se diferenciava, né, de qualquer outra modalidade, e que a gente conseguia coisas com presencial que não conseguiria no online. Mas quando eu comecei, né, e comecei depois da pandemia o atendimento online, eu pude observar, a gente sabe que a técnica não muda, né, as estratégias, é tudo exatamente a mesma coisa, mas eu achei que seria algo mais frio.
E aí, recentemente, eu recebi a mensagem de uma cliente online, falando, a gente terminou a sessão, ela mandou uma mensagem dizendo assim, gratidão, hoje foi o abraço que eu estava precisando. E eu fiquei, assim, muito emocionada, porque como que em plena pandemia, à distância, online, eu achava, né, que poderia ser uma coisa fria, a pessoa se sentiu abraçada, né? Então, eu acho que é muito significativo e tem a ver com a pergunta que eu ia fazer na hora que eu me interrompi. Para você que é da área, acha que, de fato, a partir de agora, há uma tendência, né, desse meio online, disso se tornar, de fato, uma regra, uma mais ascendente, né, mais presente na nossa realidade, até como o Cláudio falou em relação às viagens, né, a gente notou que nem tudo a gente precisa de fato se deslocar, para a economia também teve benefícios, então será que isso, né, vai se manter? A gente tem percebido um ascendente, sobretudo no campo da comunicação, para essa virtualização, e que isso fica bem claro a partir da perspectiva, por exemplo, do cenário artístico-cultural, né? No começo da pandemia, a gente tinha uma resistência a assistir shows online, acompanhar lives e ficarmos até, não vou assistir, não vou acompanhar, mas as pessoas estão se habituando. Eu estava brincando em uma live que a gente realizou aqui pela Universidade para Todos, no São João, que chegou era uma live que tinha uma banda, lá de Senhor do Bonfim, e tinha os dançarinos da banda Estaca Zero que estavam em Alagoinhas. Chegou um momento da live que parecia que a gente estava no mesmo espaço, ali comemorando São João, eu tive essa sensação. Então, eu acho que a gente está meio que se adaptando e se acostumando com esse cenário, muito tendo em vista também ainda as incertezas da pandemia, né? A gente teve o primeiro momento de incerteza e de achar que não, em breve vai passar, vai acabar, mas as pessoas estão agora caindo a ficha e entendendo que não é um processo rápido, que esse processo da vacina, por exemplo, é algo ainda um prazo um pouco mais longo, né? E aí eu acho que agora, nesses últimos meses, sobretudo julho, agosto, as pessoas começaram a entender que a retomada de alguns procedimentos é possível a partir dos processos virtuais. Claro que tendo em vista aí a questão da acessibilidade, né, de onde chega e da forma que chega, porque a gente sabe que hoje, por exemplo, eu moro em Salvador, no centro de Salvador, mas me pego algumas vezes com problemas de conexão e conectividade. Então, é um outro debate que precisa ser estabelecido no nosso país acerca da qualidade de conexão e conectividade, sem falar da questão do acesso e acessibilidade, mas eu entendo como profissional do campo da comunicação que eu acho que nós chegamos em um momento da pandemia que começamos a entender, eu não vou dizer nos conformar, né, mas a entender que a gente precisa utilizar essas ferramentas porque a vida não pode parar. Né? E aí estudar as melhores formas de fazer com que isso se torne mais acessível. Acho que esse é o meu ponto de vista. Se o professor Cláudio e o professor Bito quiserem contribuir também a respeito dessa temática que Glenda provocou. Professor Bito, acho que está falando. Microfone. Na verdade, Ícaro, eu quero contar um segredo seu. Glenda, né, falou da questão do atendimento, você falou do atendimento, da psicologia por, né, online e tal. Nós tentamos, eu acho que você lembra, nós tentamos implementar isso na universidade, até porque em muitos locais, verdade que nós não tínhamos nem profissionais de psicologia, mas, ao mesmo tempo, nós precisávamos atender os nossos estudantes, ou fazer um atendimento lá, local, ou fazer online, ou trazer para Salvador. Então, essa dinâmica para a gente era comum. Eu não sei se foi você que foi contra, mas eu sei que houve um grupo grande dentro da universidade que não aceitou de jeito nenhum. A gente já sabia que era regular, tal, mas também a gente entendeu, né, a dinâmica, é um outro contexto, claro que as coisas porque mudaram. Existem vários posicionamentos que, com amadurecimento, inclusive, se modificam, né? E a gente fala isso a nível geral. Por exemplo, na universidade, a gente via no começo da pandemia, qualquer debate que era feito acerca de virtualização de qualquer processo, se via uma grande resistência. Hoje a gente consegue ver
isso ser debatido de forma mais concreta, tendo visto o cenário posto, né? O que era também na época que eu era estudante do movimento estudantil, a gente acreditava que precisava ter o atendimento presencial em casa, ou precisa de fato, mas que outros caminhos podem ser tomados até que de fato se efetive esse atendimento presencial em cada localidade. É isso mesmo, é um amadurecimento, né? Um aprendizado, é um processo de formação e agora constante e rápido, né? E tem que ser contínuo. Agora, também concordo que nós teremos não posso dizer esse novo normal. Eu não acho que nós teremos um novo normal, né? Nós teremos um normal onde nós agregaremos uma série de tecnologias e que vai construir um novo contexto, realmente, uma nova situação a partir disso que nós estamos vivendo. E inclusive, que vai rebater nas atitudes, nos costumes. Por exemplo, qualquer reunião que a gente faça agora, você tem 100% de coro, né? 100%, é impressionante. Você não tem aquele problema de porque a reunião é chata, você não consegue manter o pessoal, não atrai o pessoal, a não ser que seja um tema bastante complexo, que precisa, que as pessoas estão muito interessadas. Mas não, todas as reuniões, todos estão presentes. Então, mesmo, entre aspas, não é uma desorganização. Também, né, mais diretas em relação ao encaminhamento das coisas. Exatamente. Então, antes a gente tinha as possibilidades, né? Nós tínhamos hotel, nós tínhamos passagem, a gente viajava, participava de seminário, de reunião, tudo acontecia. Mas a gente tinha uma série de dificuldades que hoje você não enfrenta, né? Então, eu entendo que nós vamos viver um contexto, não será substituído as atividades presenciais, né? Nós teremos a presença física, mas nós teremos a tecnologia norteando tudo isso, em termos de principal veículo de comunicação, né, em todos os contextos. Existe muito medo das pessoas, né, de que só vai ter tecnologia. Também não existe isso. Vai ter, sim, presencial, físico e a tecnologia. O telefone deve ser, né, um instrumento com bem mais tecnologia do que nós já temos hoje. Onde a gente vai através do telefone, a gente possivelmente vai fazer tudo. Vai dirigir carro, vai abrir porta de casa, vai organizar todo o seu serviço diário, organizar seu trabalho. Então, eu entendo que será nessa linha, né? E eu acho que esse exemplo da psicologia é bastante importante, porque não é algo que surgiu, né, com a pandemia. Já existia isso, mas que não se conseguiu implementar, né? Que aí vem a questão mesmo dos tabus, das dificuldades. Era muito forte para a gente a questão de ouvir, olhar nos olhos e ouvir a fala da pessoa diretamente. Agora não, você está aqui, você tem que ter... Tem que ter calma, tem que ter paciência, você tem que esperar, você tem que fazer o equipamento funcionar para que ele viabilize essa comunicação entre a gente. Então, assim, é uma série de questões que estão acrescentadas a um processo de comunicação. E que isso, eu não tenho dúvida, que irá mudar, né, vários costumes, mas que no sentido de incorporar aquilo que a gente fazia e provavelmente aí sim vai viabilizar de uma outra forma todos esses processos nossos, seja do ponto de vista profissional, seja pessoal. Não tenho dúvida disso, né? Problemas... Tem uma coisa também, professor, é que assim, quando as pessoas levantam algum tipo de debate acerca, por exemplo, da educação, da universidade e dos procedimentos virtuais, o que precisa ter em vista é que a pandemia não acabou,
Não existe uma perspectiva de debate presencial se a gente não tem o fim da pandemia, não é isso? São alternativas que estão sendo buscadas para poder, de algum modo, retomar as atividades, mas que o isolamento social, o distanciamento social ainda é algo necessário. Isso que as pessoas ainda, parece que, às vezes, quando eu vejo certo tipo de debate, a impressão que eu tenho é que as pessoas estão fazendo um debate como se a pandemia tivesse acabado e a gente pudesse voltar tudo ao normal como era antes. É verdade, não pode. Ainda é o instrumento, o principal instrumento de combate à pandemia é o isolamento social. E uma coisa que a gente não pode esquecer é que precisamos observar as experiências que outros países estão vivendo, né? O que realmente está acontecendo após o período do pico em cada um desses países, para que a gente possa tomar as melhores decisões. A ciência, os cientistas estão divulgando a vacina. Qualquer vacina que vier agora, importante, não resta dúvida, mas vai levar tempo para um processo de consolidação disso e imunização da população como um todo. Então, assim, eu não vejo uma previsão tão rápida de tudo passar, de forma alguma. Vai ser um processo que necessita do cuidado, da atenção, da preocupação de todos, né, para que a gente realmente possa ter a preservação e a segurança das pessoas. Professor Bitz, chegaram duas perguntas aqui no nosso chat direcionadas para o senhor, e aí eu vou ler aqui. Uma é da Gleicia Santos, ela que é monitora de História da Universidade para Todos, vou mandar um beijão para ela, inclusive, tem um canal no YouTube aí que está bombando com conteúdo, vale a pena conferir. Ela pergunta o seguinte: como o senhor analisa a importância do UPT para a iniciação docente dos estudantes de licenciatura da UNEB? E uma outra pergunta também que chegou é a respeito do vestibular da UNEB. Como é que a UNEB está se organizando em relação ao vestibular, tendo em vista aí a pandemia e a situação das escolas? São essas duas perguntas. Primeiro, o PT todos conhecem, eu estou aqui, inclusive, falando para o PT porque eu entendo que é o principal programa de acesso das universidades da Bahia, né, das estaduais. Entendemos que é uma experiência única, né, fundamental, e o fato dos nossos estudantes atuarem na UPT como monitores, claro que é uma contribuição fundamental à sua docência, ao seu exercício, né, futuro enquanto professor. Como também os estudantes nossos sabem que nós temos o programa do PIBID, que é a iniciação à docência, que é um programa bastante importante. Ele permite aos estudantes, né, a conhecer a escola, essa interação com a escola, com a educação básica, portanto, é fundamental a continuação disso. Inclusive, o ano que vem, vamos implementar um programa próprio, que já está criado pela universidade, que é o Progride, nessa linha, e aumentando as possibilidades dos nossos estudantes de licenciatura participarem de programas de formação, exemplo da UPT, exemplo do PIBID, e agora o Progride também. Em relação ao vestibular, nós estamos consolidando, né, o vestibular desse ano, as entradas, e a gente ainda precisa decidir em que momento isso, né, nós teremos o início dessas atividades, mas, ao mesmo tempo, nós não teremos condições de realizar o próximo vestibular no período tradicional, em dezembro, janeiro, fevereiro. A gente está estudando isso para definir o melhor momento, né, de realizar o vestibular, que depende, claro, dessa questão do controle da pandemia, o desenvolvimento, a consolidação do desenvolvimento de trabalho remoto, né, no ensino de graduação na universidade, como também o início de atividades acadêmicas do ensino de graduação. Então, estamos trabalhando nisso, estamos fazendo um diagnóstico agora na universidade, porque queremos implementar um programa de acessibilidade para os estudantes que não têm acessibilidade, para os técnicos, né, os professores também que tiverem dificuldade. E aí, consolidando isso, a gente logo depois, caminhando, a gente divulga o que efetivamente a universidade vai, de que forma que ela vai caminhar. Ok?
Mas podem ficar tranquilos que a gente vai divulgar tudo aqui na Web TV, nas lives, no site da Uneb. Todos vão ficar sabendo sem problema nenhum. Okay? Inclusive, na live da próxima terça, a gente vai conversar um pouquinho aí sobre essa pesquisa e os desdobramentos dela, para o pessoal entender um pouquinho melhor como é que ela está funcionando. Professor Cláudio, eu queria saber também do senhor, como é que o senhor avalia a importância de projetos como esse, né, da Universidade para Todos, para a formação de jovens em ingresso na educação superior? Olha, são projetos muito importantes na medida que facilitam, né, ajudam aos jovens da classe média, né, dos setores populares aqui do nosso estado, a poderem se preparar para ingressar na universidade pública. A gente sabe das dificuldades, né, que um estudante da educação pública ele tem, né, para se preparar adequadamente, né, para poder prestar o vestibular, prestar os exames, né? As escolas particulares, nesse sentido, em torno do ensino médio, e as condições, né, que a família tem, permitem que o estudante tenha acesso a uma série de professores particulares, cursos complementares, né? Então, Universidade para Todos, eu vejo, assim, realmente como uma importante política pública, né? Que todos nós que temos envolvimento com a universidade pública temos que colaborar, né, na medida do possível. Eu também tenho colaborado com um projeto de um outro instituto, que é o Instituto URI, também está fazendo um projeto, se me permite falar, que é o Brocano no Enem, né, que eles estão fazendo. Eu já me comprometi a gravar algumas aulas para eles também, porque, assim, o objetivo é esse, né, de dar a oportunidade, né, tentar equilibrar mais essa balança em relação ao ingresso desses jovens na universidade pública, né? Então, não tenho dúvida de que é uma política pública importante, assim como é o programa de iniciação científica, o programa PIBID, né? São programas que dão grandes oportunidades aos jovens, né, de cursarem a universidade. Eu, por exemplo, eu costumo receber, como professor doutor, eu recebo 3 alunos na iniciação científica. Recebo alunos que são cotistas, normalmente. A maioria deles me fala que, se não fosse a bolsa, não conseguiria concluir o curso lá no curso de Direito em Camaçari. Nós recebemos gente de todo o estado da Bahia, não é só da região de Camaçari, não. De Valente, de vários municípios que vão estudar lá e fazer sua faculdade. Até de Juazeiro, tive uma bolsista de C, que era de Juazeiro, e ela me falou: professor, eu só consigo me manter na universidade por conta da Bolsa de Iniciação Científica. Então, assim, tem uma importância significativa. Ontem eu conversava na live com o professor Neuber, e ele falou que, se não tivesse sido a bolsa que ele recebeu da universidade, ele não teria conseguido fazer a pesquisa dele com a amplitude que fez, né? Podendo viajar o Brasil inteiro e ter o impacto que teve. Ele agradeceu, porque na época a gestão foi a minha, da PPG, mas o programa existe há muitos anos na universidade, continua na universidade acontecendo, e é um programa de formação que a Bolsa PAC, né, que a universidade investe na formação de seus docentes e funcionários, né? E eu costumava dizer, na minha época, se o Santander dá 50 bolsas de pós-graduação, fala para o mundo inteiro, a Uneb dá 200 e não diz a ninguém que faz isso, né? Você vê a diferença que é, né? É uma questão do marketing que é feito. Né? Eu sempre destaco isso, professor, nas conversas que eu faço com amigos e pessoas que ainda estão aí se preparando para ingressar na universidade, que hoje, assim, né, porque eu já estou no mercado de trabalho aí já tem desde 2013, mas no período que eu estava na universidade e as condições sociais da minha família, eu tive oportunidades através da universidade que em outro momento talvez eu não teria. Eu conheci todos os estados do Brasil, a América do Sul toda, viajando, apresentando trabalho, participando de congresso, tudo isso financiado pela universidade. E é como você falou, né, isso não é publicizado como as instituições privadas fazem. Um resultado. Às vezes eu conversava com o professor Valentim, na época. Ele dizia: professor, você tem que contratar uma consultoria externa para fazer uma avaliação da universidade, né? Mas assim, a universidade pública não quer ser autorreferente, tem isso, né? Não quer ficar falando das coisas que faz, mas, assim,
Esses programas com Universidade para Todos, eu não tenho dúvida, se nós fizermos um levantamento, uma pesquisa, vão vir muitas histórias importantes, né, de alunos que se qualificaram, se prepararam. Eu sei que, por exemplo, eu não estaria aqui hoje nessa live se não fosse uma universidade pública, né? Minha família não tinha condições de pagar nossos ensinos na universidade particular, que eram poucas na época, né? E assim, eu estudei com os livros da biblioteca, o que tinha lá na biblioteca era o que eu pegava e estudava, né? E assim, foi possível fazer todos os meus cursos lá, né? Então, assim, é muito importante a gente estimular os jovens. Eu sei que há oportunidades também nas universidades particulares, através de bolsas e outras coisas. Acho importante que a educação seja feita, inclusive a educação à distância. Precisamos quebrar esse paradigma, né, de que a educação à distância na aula do mestrado, a gente estava falando sobre isso, entre o mestrado profissional e o mestrado acadêmico, questão de qualidade, se não há isso. Os resultados na educação à distância são tão bons quanto ou melhores do que os resultados que se tem na educação presencial. E aí o ensino remoto está mostrando muito isso, né, de que a gente pode ousar e fazer cada vez coisas maiores e desenvolver novas metodologias. E para a UNEB, que é uma instituição multicamp, que já está presente em vários municípios, eu acho que passamos de 30 campos hoje, né? Não sei nem precisar o certo, quantos nós somos, que são 29 oficiais, mais Canudos, mais Lauro de Freitas. E os campos avançados, né? Como a gente costuma chamar. 24 departamentos, né? 29 departamentos e 24 campings, né? Já estou avançando. Mas eu acho que, assim, é um grande projeto da instituição e temos que todos colaborar para que esse projeto dê cada vez mais certo. Legal, legal. Estamos aqui já caminhando para o final da nossa live, né? O tempo já avançou um pouquinho, eu sei que está todo mundo também cansado, nossos convidados estiveram aí um dia cheio de atividades e ainda se colocaram à disposição para poder estar conosco nessa live de hoje. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou aqui, que mandou suas intervenções pelo chat, tanto do YouTube quanto do Instagram. Mas eu queria agora chamar os nossos convidados para as nossas considerações finais. E eu queria começar com Glenda. Glenda, eu queria que você, né, deixasse aí para a gente, para os nossos jovens que estão nos acompanhando, a sua mensagem acerca do momento que a gente está vivendo, de como se organizar em relação à escolha da profissão, né? Uhum. A gente sabe que é uma angústia, é um momento muito intenso, mas que tem que ter cautela, tem que ter paciência, tem que saber escolher. Então, eu queria abrir espaço aí para você deixar a sua mensagem final, suas considerações finais, e também já mandar aí beijos, abraços, para quem você quiser. Tem uma galerinha, já vê que tem um fã-clube seu aqui acompanhando também, no YouTube. Fique à vontade. Tá bom, obrigada. Olha, Ícaro e todos os outros convidados, eu sou muito da ação, sabe? De chamar para a responsabilidade. E eu acredito que a aceitação parte muito desse princípio, né? A gente precisa aceitar e entender o momento que a gente está vivendo, não tem como a gente modificar, né? Então, o que a gente pode fazer diante do que está posto, né? Qual é a nossa responsabilidade diante desse processo? Então, a gente se perde muito pensando no futuro e a gente esquece de que o momento e as coisas que a gente anseia para o futuro só acontecem no agora, só acontecem no momento presente. E se a gente parar para pensar, o futuro não existe. Em que sentido? Aquilo que vai acontecer amanhã ou semana que vem só vai se concretizar no momento presente. E com isso eu não quero dizer não pense no futuro, não planeje, não estabeleça metas, mas valorize o que você tem agora em mãos, valorize toda a sua caminhada, todo o seu trajeto, tudo que você conquistou, tudo que você carregou até aqui, até esse momento presente, e pense, a partir daqui, o que pode ser feito por mim? A partir daqui, o que pode ser elaborado e planejado para que eu atinja os meus objetivos, os meus propósitos, os meus sonhos e também a escolha do meu curso? É preciso ter calma, é preciso ter paciência, é preciso entender que esse processo não é simples, não é simplesmente acordar e já saber o que quer, não. E outra coisa, ainda assim, quando tiver tudo decidido e você fizer o curso, não quer dizer que algum dia você não queira mudar.
Não quer dizer que você está proibido de mudar de profissão, ou de área, ou de setor, né? Então, a gente tem várias profissões com várias áreas de atuação e não tem problema você ser versátil, não tem problema você querer mudar um dia, né? Então, às vezes, isso se torna tão pesado porque as pessoas acreditam que se eu escolher isso aqui, pronto, é o resto da minha vida. Pode ser que seja, mas pode ser que não seja, e também está tudo bem. Então, vamos tentar levar com leveza, né? A minha orientação é essa, tentar... É entender que essa é uma parte da sua vida, não representa um todo, né? Sua vida e as áreas dela são tantas e são tão múltiplas, e a gente é tão complexa, tão universal, e as idiosincrasias de cada um são tão específicas, né? Precisam ser preservadas, alimentadas. Então, essa é a minha orientação. A gente acaba perdendo muito tempo reclamando, se queixando do que estamos vivendo, do que não temos, do que poderia ter sido, quando a gente poderia usar essa energia para a ação, para a responsabilidade. O que eu posso fazer com isso que eu tenho em mãos hoje? O que é que eu posso construir para o meu amanhã, para quando isso passar, para os meus projetos, para a minha escolha profissional? Então, pense na satisfação pessoal, pense no mercado de trabalho, pense na sua atuação, mas principalmente naquilo que te move, naquilo que vai fazer você se sentir pleno, satisfeito, para contribuir com a sociedade. Porque, como eu falei no vídeo, a nossa profissão não é só para a gente, é para a autossatisfação. A gente, na verdade... Na minha profissão, eu percebo que a minha satisfação vem muito de quando eu percebo que o outro está sendo auxiliado, ajudado, orientado a crescer no âmbito, né, na demanda que ele traz. Então, a gente precisa pensar muito também no coletivo, não só nessa satisfação própria. Essa é a minha dica, eu já gostaria de agradecer a todos. Foi muito agradável, passou muito rápido. Adorei ouvir Bits, Cláudio e você. Muito obrigada mesmo pelo convite, estou super à disposição, tá? Um beijo e boa noite. Valeu, Glenda, nós é que agradecemos pela sua disponibilidade, por ter tirado um pouquinho do seu tempo para estar aqui com a gente, foi muito bom te ouvir, e espero que a gente tenha outras oportunidades de conversar por aí. Um grande abraço para você, muito obrigado. Professor Cláudio, também queria abrir o espaço para você aí deixar o seu recado, a sua mensagem para todos que nos assistem. Também deixar suas considerações finais, agradecimentos, abraços para quem você quer mandar. Fique à vontade, o espaço é seu. Bom, eu queria agradecer, né, cumprimentar mais uma vez o reitor e a Glenda, né, professor José Brits e Glenda. Foi um prazer poder participar dessa live com vocês, poder gravar o vídeo. Fiquei muito feliz em poder dar essa contribuição, né? E fiquei feliz também de saber que vocês estão gostando do material que foi disponibilizado. Quero deixar aí uma mensagem positiva para que vocês aproveitem essa experiência. Toda experiência é válida, né? Essa experiência que nós estamos vivendo aí é uma experiência única, né? Que nós estamos vivendo em relação a essa questão da pandemia. E estou aqui na torcida para que vocês possam estar ingressando na universidade, sobretudo na nossa Universidade do Estado da Bahia, e nos colocar à disposição lá no Centro de Referência em Desenvolvimento e Humanidades, né? Ele fica ali na Ladeira do Carmo, no Pelourinho. No momento, ele não está recebendo pessoas presencialmente, mas nós estamos atendendo online. Fiquem atentos ao nosso curso, que vai sair agora, o curso de Educação em Direitos Humanos. Nós fizemos uma coletânea de poesias sobre esse momento da pandemia, logo no início, e recebemos mais de 150 poemas, né, para essa coletânea. E a pessoa que está cuidando da edição do material me disse que é um material de grande qualidade. Então, são vários projetos que o centro desenvolve e está ali para receber os alunos e receber a toda a população baiana, né? Então, quero agradecer mais uma vez o espaço e fico à disposição de vocês para outras oportunidades. Obrigado. Só um parêntese, Ícaro. Eu fiquei com muita vontade de ingressar na Unev. Muita vontade. Parabéns pelo projeto, pelo trabalho. Muito bom. Dá tempo. Fique atento aos editais. Só, Ícaro, para dizer que a gente está recebendo, está tudo sendo encaminhado. Vai vir um professor da Federal de Viçosa para fazer o pós-doutorado junto com a gente aqui na Bahia. Ele vai estudar as novas epistemologias no campo dos direitos humanos que estão sendo pensadas aqui no Nordeste, né? Ele vai vir provavelmente pelo DMDC, né, pelo doutorado, vai estar vinculado ao doutorado, vai ficar lá com a gente no Pelourinho,
tudo dando certo, aí acredito em fevereiro nós vamos estar já com esse projeto. Então, a Glenda pode pensar aí nessa oportunidade de ver um dos editais, não é isso? Para poder estar vindo participar com a gente aqui dos trabalhos aqui na Uneb. Bacana, bacana. Professor Cláudio, muito obrigado pela disponibilidade, por ter colaborado com a gente. Sua participação é sempre muito valiosa e nos encontramos em breve aí nos bate-papos online, pelo menos até que a vacina ela venha de verdade, né? Grande abraço. Professor Bits, também queria abrir o espaço para você fazer suas considerações finais, deixar aí sua mensagem para todo mundo que nos assiste. Fique à vontade. Microfone. Primeiro, quero deixar um recado aqui para a Elis. Ela colocou aí que foi minha aluna, mas ela deveria contar a história toda, dizer que elas junto com um grupo de alunos, alunas, principalmente, formaram a turma do Miau. Elis era da turma do Miau? Ela era a liderança da turma do Miau, agiam em grupo para o bem em sala de aula, e para o bem também nas atividades lúdicas, né? Então, assim, era uma turma bastante organizada, Já ouvi algumas histórias. estudiosa, né? Todos eles tiveram um bom desempenho, mas efetivamente deram muito trabalho também. Então, assim, acho que seria interessante ela escrever essa história. Ela, inclusive, está terminando o doutorado, né? Se não terminou. Terminou. Então, assim, é importante que essa história não morra. Uma outra questão é que um amigo nosso, que é coordenador, que criou o curso de teatro em Bonfim, conseguiu enxergar a poesia na minha fala, o que é difícil, né? Já que eu sou muito duro e direto. Mas vou ler aqui, já que ele mandou para mim. Infância com família de muitos irmãos. As águas dos mapas e um globo terrestre que evoca sonhos. No futuro, uma terra cheia de campo para o trabalho e amor. Obrigado, Reginaldo. Muito legal, né? Grande Importante. Regi. Grande Reginaldo. Eu queria, né, primeiro, dirigir a esses jovens e dizer, né, que vale a pena estudar, né? Vale a pena. Isso é importante. A gente precisa ter a vontade de estudar. Claro que ter um objetivo, né, vale a pena uma formação, ter uma profissão, e é fundamental, né, ter essas orientações. Hoje é possível, nos últimos anos, isso evoluiu muito, e essas pessoas podem, quem não tiver oportunidade, até na universidade se consegue, né, conversar com pessoas que possam orientar, nesse sentido. São orientações, né, diálogos. É claro que com os profissionais da área específica que pode ajudar muito. Queria dizer também que vale a pena estudar numa universidade pública. É uma experiência única. O próprio processo, para além da profissão, de você passar pela universidade, estar na universidade, ter as oportunidades que a universidade pública abre para todos, é fundamental. A formação ela não se dá só em sala de aula, ela dá na dimensão da sua vida universitária, né? Do exercício com os diversos projetos da área acadêmica, com os diversos projetos da área política, que é fundamental a participação dos estudantes em todos esses processos, né? Na sua organização, na sua articulação interna. E nessa linha, a gente tem trabalhado muito para que o estudante vá construindo a sua autonomia numa interação com a comunidade, com a sociedade. Não é nada fora do contexto, mas sim dentro do contexto. Então, é focar, ter paciência e ter muita calma, né? Refletir, conversar com as pessoas. Eu acho que o que a doutora entendo, que o que a doutora Glenda falou aqui é fundamental, né? Não precisa se apavorar. Na juventude, a gente tem aquela coisa do arrogo, de querer fazer as coisas tudo de uma vez, ou fazer rápido, né? É ter realmente um pouco de calma e focar naquilo que
você entender, que, né, que o estudante entender que é o que quer e o que é melhor para ele, mas não pode perder de vista a importância de estudar, não pode perder de vista a importância de participar de uma universidade pública. E nós temos várias aqui na Bahia. Ainda não é a dimensão que nós precisamos, mas já tem feito um trabalho fundamental, as federais, as estaduais, portanto, vocês serão muito bem recebidos nessas universidades nossas, e vou te citar, claro, especialmente a UNEB, que defendemos como uma universidade popular, né, entendemos e avançamos na articulação com todas as comunidades, inclusive aquelas historicamente excluídas. Temos trazido para a universidade os seus saberes, né, e trocado experiências com todas essas comunidades, portanto, tem acesso a todos. Eu quero agradecer a vocês o fato, né, da gente, a possibilidade de estar aqui falando com a doutora Glenda, com o doutor Cláudio, né. Cláudio é um grande parceiro, já temos uma experiência junto aí como diretores, como pró-reitores, e agora, né, também na reitoria, Cláudio está atuando permanentemente e ajudando a consolidar, participando ativamente do processo de consolidação desse novo espaço acadêmico no Pelourinho, no Centro Histórico de Salvador, onde nós temos lá o centro, né, de referência, que Cláudio coordena, com um trabalho bastante interessante, né, e envolvente, inclusive. É impressionante quando você vai e vê todo o trabalho que está sendo desenvolvido ali. Tem o CEPAIA, que é um outro centro importante também, tem o Diadorim, e agora tem também o centro, entre aspas, eu vou chamar de centro administrativo da UNEB, que toda a estrutura está no centro histórico também, no prédio da Jequitaia, portanto, estaremos, né, compondo essa nova estrutura acadêmica da universidade. Ícaro, obrigado, né, parabéns pelo trabalho. Esses dias eu vi você em Londres, fazendo uma entrevista, né? Inclusive, passei para ele um rapaz, um repórter muito parecido com ele, foi para Londres, tal, que bom, mas você vai chegar, sim, também nesse nível, pela sua inteligência, capacidade, né, e foco, que é o importante para todos. Boa noite a todos, muito obrigado por esse trabalho aqui, pela possibilidade de estarmos juntos. Valeu, professor Bentes, muito obrigado por ter participado com a gente, por ter colaborado nessa live de hoje. Terça-feira temos live no canal da TV UNEB, viu? Vamos bater um papo terça-feira que vem. Pessoal que acompanha mais uma live da Universidade para Todos, obrigado pela participação e pela colaboração também de todos que estiveram até agora acompanhando a nossa live. Lembrando também que nos próximos dias teremos mais informações acerca do funcionamento do projeto Universidade para Todos, então acompanhe as redes sociais do UPT, que todas as novas informações serão publicadas lá. Acompanhe o UPT no Facebook e no Instagram, que nos próximos dias teremos novas informações. Um grande beijo, um grande abraço para todo mundo que nos acompanha. Fiquem em paz. E até a próxima live. Tchau, tchau.